Para mim, ser agrônomo sempre foi muito gratificante, né? A gente está nessa cadeia de produção, né? Desde o plantio até a colheita, ajudando os cooperados da cooperativa, os produtores da região, está aumentando a sua produção, está viabilizando sua cultura, é bastante gratificante para a gente. Um feliz dia do agrônomo aí para todos meus companheiros.